repente me bateu uma saudade. Era a moto do Alexandre. É, eu sei. Gina, eu queria te pedir desculpa por aquele dia, eu não... Imagina. Tato, eu tenho que descobrir onde é que tá a Bia. Essa menina não me sai da cabeça. Ela ligou pra Estela, desesperada, chorando. Desligou. Eu posso te levar onde eu vi ela passando. Você faria isso por mim? Pela Bia também. Vamos no meu carro? Eu prefiro de moto. O que foi? Nada. É que ele sempre me levava pra passear. Às vezes não dá pra acreditar que ele morreu, viu? Vambora. Vambora. Vou pegar um casaco que lá venta muito. Peraí. Rapidinho. Pronto. Vamos? Tem certeza mesmo que foi por aqui? Tem. Foi aqui mesmo que eu via passando com aquele coroa. E aí, como é que a gente faz? Bom, eu vou dar uma volta por aí de moto. Você desce aqui nas pedras. Tá bom. Até já. Fazer contato. Não, fica calmo. Eu tenho certeza que isso... O que foi? O que foi, Estela? Estela, pelo amor de Deus, Estela, o que é? Fala comigo, fala. Dina! Oh, meu irmão! Que é o irmão André? Estava à sua espera, Dinah. Quanta eficiência. Então o senhor sabe meu nome. E você sabe o meu. Me disseram que o senhor é uma espécie de religioso, é isso? Sou um filho de Deus, como você. E diretor disso daqui? Digamos que eu seja um orientador. Que seja. Eu quero saber por que eu vim parar aqui e por que eu não posso ver o meu médico, o Dr. Alberto, e a minha irmã Estela.
Por enquanto, você não pode ver seus familiares, Diná. E nem falar com eles. Por que não? Porque é impossível. Quem foi que me trouxe pra cá? O destino. Pelo amor de Deus, fale sério comigo. Não é hora de brincadeira. Aqui não existe isso, Diná. Tudo é feito com a maior seriedade, amor, compreensão. Todos estão aqui para ajudar e serem ajudados. Então por que que eu estou sozinha? Você não está sozinha. Eu estou falando da minha família. Todas essas pessoas com as quais você cruzou são filhos de Deus, como você. Tanto são seus irmãos. Você pode estar brincando. Eu estou falando da minha irmã, Estela. Não é o momento certo, Diná. Tenha um pouco de paciência. O senhor está querendo me dizer que eu estou confinada aqui? Afinal de contas, que lugar é esse? É um hospital? Um hospício? Não. É um lugar de recuperação. Recuperação de quê? Eu estou muito bem, não sinto nada. E uma casa de aprendizado também. Eu não estou interessada em aprender coisíssima nenhuma. Irmão André, estão pedindo sua presença. Como é que a gente fica? Não tenha pressa, Diná. A pressa não vai te ajudar em nada. Confie em mim. André, você não disse que tem umas aulas? O que que você aprende? Ensinamentos. Explicações. Mas isso daqui é um hospital, não é um colégio. Então você ainda não sabe. Não sei o quê. Escuta, eles deixam a sua família te visitar? Ninguém? Eu só tenho um irmão. E ele também está aqui. Olha, se você não estivesse doente, e alguém que quisesse te visitar, sei lá, teu marido, filhos, os amigos, eles não iam conseguir? Claro que não. Mas como? Isso é uma loucura. A gente tem que protestar, falar alguma coisa. Depois, um hospital sem um telefone é um absurdo, virou uma prisão. Vai ser muito difícil para você aceitar a situação. É o que acontece comigo. Mas você é muito passiva, né? De coelhinho na mão. Eu não sou assim. Olha, a gente fala com o pessoal, reúne todo mundo e faz um protesto. Eu também tentei fazer isso quando cheguei aqui. Mas não deu resultado? Por quê? Porque a maioria já se acostumou com a ideia. E se sente feliz. Sem ver a família? Isso é impossível pra mim. Eu sou muito ligada à minha família, à minha filha e os meus irmãos. Como é o seu nome? Diná. Pois bem, Diná. Quando você chegou aqui, deu adeus a toda essa gente. É o quê? Nunca mais você vai rever a sua família. Isso é ótimo. Que loucura é essa que você tá me falando? É claro que eu vou rever. Eles estão vivos, Diná. E você está morta. Você escuta o que eu vou te falar, Intel. Se a Estela não mudar de atitude, eu vou ter que tomar uma providência. Calma, Raul. Ela tá confusa, tá transtornada. Sente muita falta da Diná, é isso? Mas ela não sente mais falta da minha irmã do que eu. Minha mulher, Raul, reage diferente. Você sabe como é que é. Mas ela tem que mudar de atitude, Tel. A mamãe precisa dela, a Paty, a Bia. Você sabe qual é a última dela? Ela agora enfiou na cabeça que se eu não tivesse pedido a Diná pra acompanhar a Andresa, nada disso teria acontecido. Tem cabimento? Ela tá transtornada, Raul. É claro que não tem cabimento. Ela te culpar pela morte da Diná, claro que não tem cabimento. Principalmente a Diná adorava vocês, vocês adoravam a Diná. Ela não ia gostar nada de ser pivô dessa discórdia aqui. É, e é preciso não esquecer que a Diná morreu numa praia deserta procurando a Bia.
Se a Estela tá querendo que eu jogue isso na cara dela, é exatamente o que eu vou fazer. Você não vai fazer você, nada disso, senhor, você não vai fazer nada disso, não. Porque essa casa aqui já tá cheia de sofrimento. Para com isso. Tá descendo aqui, para. Maria precisa completar ovos, queijo, fruta. Ainda tem fruta? Não, fruta tem bastante no mistério. Tá, toma cuidado com os preços, que tá tudo uma loucura. Não compra cara, não, não, pesquisada. Não se preocupe, não demora, viu? Eu acho que chegou a hora da gente colocar um ponto final nessa situação que está insustentável. Você deixar de falar comigo não vai nos levar a lugar nenhum. Esse é o momento em que nós dois devemos estar unidos. Só sobramos nós dois. O Alexandre morreu, a Diná morreu. É culpa sua. Isso não é verdade. É assim. Você, com seu egoísmo, por que ficou insistindo para Diná acompanhar a sua mulher como uma babá naquela viagem, hein? Tá bom, eu fui egoísta, sim. Eu assumo. Agora, entre nós dois, você foi mais egoísta do que eu. E se eu tenho culpa, a culpa maior é tua. A culpa é minha, não, sabe, Theo? É sua, sim, senhora. Não, eu vou falar. É sua, sim, senhora. Quem é que telefonou pra Diná chorando porque o Ismael queria levar a Bia pra Europa? Quem? Você sabia que a Diná não podia se aborrecer? Sabia que a saúde dela estava frágil? E você se preocupou com isso? Nem um minuto. Nem um minuto. Depois daquele aborrecimento porque a Bia sumiu, a Diná ficou culpada, ficou obcecada em encontrar a menina. O que a Diná tava fazendo naquela praia deserta? O que, Estela? Agora chega também! Tava cuidando da minha vida ou da tua? Você cala a boca, eu não admito. Não, cala a boca! Chega! Chega! Acabou! Quem é que para! Tá egoísta nessa história, eu ou você? Para, Raul, já falei! Chega! Vocês estão discutindo uma coisa que não tem o mínimo sentido! Pomba! Estão ficando loucos? Chega! É isso, a Diná adorava vocês. Vocês amavam a Diná, gente. Vocês estão ficando malucos? Pra mim chega mesmo, Ivo. Pra mim chega dessa história. Calma, Estela, calma. Para, não chora, para. Normal, tudo bem? Você discutiu agora, tem que parar com isso. A Diná não ia gostar nada disso. Vocês dois brigando. Para, para. Pronto, pronto. Meninada, já comeu? Tinha. Você está muito ocupada? Bom, eu sempre tenho o que fazer, mas se você precisar de mim, eu arranjo um tempinho, lindinha. Ah, lindinha, eu queria que você fosse comigo ver a última prova do meu vestido de noiva. Ai, ficou bonito, dona Fátima. Eu adoro vestido de noiva. Lindo, maravilhoso. Não, mas quando eu chegar lá e se eu não gostar, eu ponho a boca no trombone, nem você sabe. Sim, mas é por isso que eu tô convidando você, porque você é a pessoa mais sincera que eu conheço. Ah, bom, tudo bem. Peraí, tá me chamando, peraí. É... Ai, o que é? Dona Cilinha, o seu Tibério tá chamando. Tá? Tá, vão indo, que daqui a pouco eu vou, tá bom? Vem. Vem. Tá, gente, eu vou ver o que o Tibério quer, viu? Que coisa! Esse homem não dá um suspiro sem mim. Eu te espero. Ai, dona Cilinha, um barato. Eu não entendo a dona Cilinha. Por quê? Olha, ela vive rezando, fazendo promessa pra Santo Antônio, tudo pra agarrar seu Tibério agora. Ah, vovó, é que as mulheres são muito complicadas, fala a verdade. Eu não acho. Ah, imagina, todo mundo é complicado. Senta, vovó, vamos esperar a Sininha, vai. Olha lá, não, chama a Ema. Ah, aí, então, vó. Então, vó, vamos ver o que agora? Vai, dá bola, vai, dá bola. Tá, vamos, pega aí, vó. Vamos lá, vamos lá. Your puppet. I'm yours.
Você gosta de sair com o papai, com a Lisa? Gosto, com a mamãe também. É? Se você quiser, a gente pode passar um dia inteirinho lá na vila onde eu moro. Lá é super animado, tem um monte de criança. Oba, é. Eu quero ir. Você deixa, pai? Eu vou até ali e já volto. Onde você vai? Vou ao banheiro. Chega, vida. Chega, a gente tem que levantar, tomar banho, que o Roberto vem jantar com a gente. Não. Já sei exatamente o que o Roberto vai dizer. O que ele vai dizer? O Roberto vai contar pra gente a mesma história que contou pra mim e pro Theo. E que história é essa? Ah, você não vai acreditar. Segundo a teoria do Alberto, nós estamos sendo vítimas de uma vingança. Agora, você não imagina de quem? Não faço a menor ideia. Eu vou te contar. O Alberto acha que nós estamos sendo vítimas da vingança do Alexandre. Alexandre, seu irmão? Ele mesmo. Que loucura. Vida, não. Não. Você não fica. Com a Lisa você não vai ficar. Eu ia fugir com a Lisa. E você tirou ela de mim. Eu vou acabar com você. Eu vou acabar com você. Ladrão. Traidor. Sofia, eu não aguento mais ver você sofrendo desse jeito, minha filha. Vamos, querida. Para de ser teimosa. Olha, eu nunca ouvi falar de ninguém que possa sofrer por causa de pirraça. Mamãe, você me entende mesmo, né? Zeca brincou comigo. Ele abusou dos meus sentimentos, mãe. Mas ele não te explicou, filha, que ele se sentia inferior a você? E você acreditou? Ô, mãe, você sabe qual foi a primeira coisa que o Zeca fez quando a gente se casou? Ele propôs um trato. Que o nosso casamento fosse de mentirinha. Você sabia disso? Eu sei. O Zeca conversou comigo. Ele me disse que ele se sentia inseguro. Ele não sabia se você gostava dele ou não. Sofia, pensa um pouco, minha filha. Vocês dois podem ser felizes ainda. Vocês se amam. Olha, foi só um jeito estranho de começar as coisas. Foi só isso. Vamos. Toma juizinho nessa sua cabeça, vamos. Volta pro teu marido. Trata de ser feliz com ele, tá bom? Oi, Zeca. Tudo bom? Boa noite. Boa noite, Naná. O que você falou, mãe? Quem que tá aí fora com o Zeca? Com a Naná. Ela acabou de terminar o noivado com seu tio, né? Tá livre, feito um passarinho. Doidinha pra agarrar o Zeca. E depois, Sofia? Não adianta chorar nem reclamar, não é, minha filha? Porque você tá entregando seu marido de presente numa bandeja pra outra mulher. Ai, Carmen. Vai começar tudo de novo.
Theo vai ficar daquele jeito. Lisa. Ô, oh, minha amiga. Fica calma, viu? Fica calminha. Eu tenho certeza. Eu tenho certeza que a dona Diná vai ajudar o Alexandre. Dona Diná, doutor Otávio de lá e nós daqui. Vamos ajudar, sim. Viu? A gente vai conseguir, eu sei. Mas eu tenho que te pedir uma coisa, Lisa. Você não pode ficar assim, derrotada. Não entrega os pontos, não, Lisa. Se você ficar assim, isso desequilibra tudo. Desequilibra o esforço de todo mundo. Você me entendeu? Não desanima, não, Lisa. Há um transtorno danado. A Lisa tá chorando. Agora eu não entendi. O Agenor tá contra a Lisa. Tá contra a própria filha. Será que eu tô enlouquecendo? Quer que eu vá contigo lá? Não, não. Prefiro ir amanhã. Deixar essa poeira baixar. O que será que eu disse pra Lisa? Peraí, Theo. Também a gente não pode esquecer que a Lisa sabe dos teus problemas. Ela sabe de tudo que aconteceu. Ela vai ficar chocada por qualquer coisa que você diga. Eu sei, mas acontece que eu achei que já tivesse curado. É. Talvez a gente devesse começar a acreditar na teoria do Alberto. Ah, Raul, pelo amor de Deus. Leva a minha cara. Vê se eu tenho cara de quem acredita em espírito. Mas, enfim, quem sabe a gente não deva começar a estudar esse assunto. Tá, então você começa a estudar, tá? Começa a pensar nisso você, porque eu já fiz meu tratamento, já tô curado, tá? O meu problema é terreno, tá? E agora eu vou ficar pensando que a pessoa morre, aí vira um espírito. Em alma, fica perseguindo gente. Que é isso? Perseguir, eu não sei. Mas se vingar é bem possível. Então foi exatamente isso que o Alexandre disse, lembra? Fujam de mim quando eu sair daqui. Se eu não sair, é melhor tomar muito cuidado. Porque eu vou pegar os dois. Mesmo depois de morto. Eu vou me vingar de vocês. Roberto, Roberto, você tem que falar com a mamãe, por favor. Calma, amor. Senta. Ela está insuportável, meu. Ela é natural. É natural? Eu não tô boa, não, hein? Tô cheia de coisa na minha... Não quero sentar. Tô cheia de coisa na minha cabeça. É a Patrícia, é a casa, é a Beatriz, as hostilidades do Raul. E agora a mamãe com essa implicância toda. Eu não sou de ferro, meu bem. Estela, há problemas muito mais graves que o seu. Ah, eu imagino que existam mesmo. E daí? Pensa só. O Theo, o Raul, o Tato. Isso é completamente diferente, hein? Eu tô falando de coisas aqui, deste plano, terrestres. Esses aí, coitados, estão sendo atormentados por um espírito. Não atormentados, não. Aniquilados. É coisa muito grave. Eu sei. Eu sei. Por quê, hein? Por quê, meu Deus? Se a Diná... Se a Diná tá lá em cima, será que ela não pode falar com meu irmão? Com Alexandre? Será que ela não pode pedir pra ele parar com isso? Amor, eles não devem e nem podem estar na mesma dimensão. Claro. Cansada. Sim. Calma, calma. Sair assim, sem se despedir de ninguém? O que é isso? Não tem mais nada a fazer aqui?
Que bobagem! Essa casa é sua? Claro que sim! Você ajudou a realizar o meu sonho? Essa casa pertence a você e nós precisamos de você? Precisamos sim da sua presença, das suas brincadeiras? Claro que sim, deixa de bobagem. Me ajuda aqui, tratar essa menina aqui que tá com bronquite. Solange, acorde. Solange, acorda, Solange. Vem aqui, vem cá, venha, minha filha, olha aqui. Passa isso no peitinho dela aqui. Isso. Olha aí. Tadinho. E a Carmen, como fica nisso tudo? Não ama você? Que bobagem, ela já deu provas de que realmente ama você. Pena? Sente pena de você? Bobagem. A Carmen sabe muito bem o que ela tá fazendo, tem personalidade, ela gosta de você, ela não tem pena de você, não. Quem tem pena de você é você mesmo. E sabe como é o nome disso? Covardia. Tô um trapo. Théo, teve outra crise. Nossa, piquititinha, sua Solanjinha, melhorou? Ai, também quero colinho assim, também quero. Que isso? Que mala é essa? Você vai viajar, seu Tibério? O André tá te chamando. O que foi? Eu fiz alguma coisa que não devia? Ao contrário. Vem. Vem. Com medo, será que alguma bronca que eu vou tomar? Não, imagina. Vem. Eu tô sempre dizendo a coisa errada. Irmão André? Seu esforço foi reconhecido. Chegou o momento que você tanto esperava. Eu vou poder ver meu irmão? Quando? Agora.